Amém, gente. Eu quero hoje falar de um dos temas que a gente aborda no livro para semana que vem fecharmos falando da graça interferindo no sofrimento humano ou agindo no sofrimento humano, tá? É só é um tema que estamos já anunciando para a semana que vem. Hoje eu quero falar com vocês, irmãos, de algo que para mim é fundamental para a saúde do corpo de Cristo o entendimento que eu tenho acerca de quem eu sou e do que a obra redentora de Jesus fez na minha vida de forma definitiva. Não é remendo não, Ele fez. Mas a gente tem uma crise de olhar para aquilo que Jesus fez e as minhas vivências. Então, entender justiça de Deus e santidade em Deus é entender que a graça que se revelou numa pessoa e deixa eu responder a pergunta da Socorrinho. Alguém fez a pergunta a ela num dos PGs. Socorro, quando é que a pessoa vai, vai estar lá na igreja? A pessoa dá graça. Né? A pessoa parece que perguntou e achou. Né? Mas eu entendo, gente, legal essa curiosidade. Né? Para você, talvez, meu Deus, a pessoa que era alguém físico, né? mas é Jesus. Tito diz, irmãos, lá no livro de Tito diz que a maior graça revelada entre os homens é Jesus Cristo. Ele é essa graça revelada. Portanto, gente, eu quero levar você. A reafirmar esses pontos que para mim são fundamentais e que darão a você saúde na sua relação com você, com Deus e com o propósito que Deus tem para a sua vida. O não entendimento da relação de justiça de Deus, ou que chamamos também de justificação pela fé, que foi durante o início da reforma protestante, a base. Sabe daquilo que iríamos ser posteriormente é para nós fundamental e santidade também talvez seja um dos temas mais conflitantes é, no sentido de que nós estamos o tempo todo buscando nos justificar e também buscando uma santidade porque a Bíblia propõe um nível de santidade sim ou não gente sim né há um nível que Deus é, propõe para a gente mas quando nos deparamos com nossas fragilidades, quando deparamos com a nossa insuficiência de responder a proposta que parece estar acima da nossa capacidade de, de, de cumprir, mesmo, gente. Você imagina Deus dizendo tantas coisas que você deve fazer, aí quando você está diante daquela situação, você diz: Eu sou tão frágil, não consigo, Deus. Aí um sentimento de incapacidade, um sentimento de desmerecimento, parece dominar nossas emoções. Então a gente vai colocando-se à parte de um projeto que é muito maior, por acharmos que somos incapazes de realizar a obra que Deus propõe para nós. Alguém já deve ter dito a você, e a gente gosta de ouvir, mesmo que tenhamos ouvido algumas vezes, Deus tem uma obra na sua vida. Não é legal ouvir isso, gente? É maneiro demais, né? Deus tem uma obra na sua vida. Eu, eu há um tempo, eu falei, meu Deus, gente, não quer, diz outra coisa. Eu sei que Deus tem uma obra. Eu já até chamei de profeta do óbvio. Até que um dia, gente, eu precisava ouvir. Que Deus tem uma obra na minha vida. Eu já sabia, né? mas eu precisava ouvir isso. Então, em nome de Jesus, eu quero dizer: Deus tem uma obra na sua vida. Amém, gente? Eu espero que isso caia no lugar certinho e renove você. Muito bem, gente, vamos pensar nisso? Vou falar um pouquinho de justiça para a gente. Depois falar de santidade, a proposta de sermos uma igreja santa, filhos de Deus, santos, de acordo com aquilo que Deus diz que é santidade. Bom, vamos conceituar. É a justificação, é o ato de Deus, é o ato que Deus declara que uma pessoa está em um relacionamento certo com ele. Ok, gente? Porque a gente tem a sensação. Que estamos aquém do que Deus tem para nós, nós estamos sempre achando que tudo que fazemos ainda é insuficiente. Você já viu a supervalorização daquilo que não deu certo? Gente, já aconteceu comigo e eu tento me policiar quando isso volta a acontecer. Você pregou uma mensagem, aí dez pessoas chegaram para você, que legal, pastor, Deus falou comigo. Aí tem uma pessoa que diz: Não gostei. Não foi legal. pastor estava meio faca cega hoje. Né? Não amolou a faca direito. Aí, gente, dez pessoas disseram: Deus falou comigo, como foi bom ouvir isso, como isso trouxe um renovo para a minha vida. Mas uma pessoa que disse que não foi legal. Sei lá por que motivo, talvez não tenha sido legal para ela, né gente? Tem tantas coisas que elas têm significado tão pra, profundo para algumas pessoas e outras não. Mas o que eu quero dizer a vocês, por que é que nós supervalorizamos aquilo que aparentemente não deu certo? Por que que muitas coisas que Deus já fez com a gente? Passa desapercebido quando algo parece que destoa ao que a gente planejou para nós. Não é isso, gente. Aí a gente está pensando em relação a Deus, em relação à vida com Deus, em relação aos créditos que eu tenho para Deus, porque a ideia que temos, gente, o tempo inteiro é que eu preciso ter créditos para Deus olhar para mim. Porque o dia ou a semana que eu não tiver uma vida de devoção, uma vida de devocional, uma vida de leitura, de oração, quando alguns conflitos vierem e eu não responder a eles de forma é, adequada ao que a Bíblia diz, parece que Deus virou as costas para mim, não é? Um sentimento parece dominar a gente, e aí parece que Deus fica de mal com a gente. Parece, porque Deus. Não está de mal com você. Deus não olha a sua incapacidade. A nossa vida não é uma matemática. Veja bem, gente. Vamos lá. Deus olha para você ah, um acerto, mais um acerto, dois acertos, três acertos. Opa, legal. Cinco. Deus não faz uma somatória. Um acerto a ah, dois erros. Hum. Já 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 vou. Já vou pegar esse esse filho meu firme. Não é? Deus não tem essa forma de olhar para nós. O olhar de Deus é um olhar diferenciado, porque ele vê o que nós não conseguimos ver acerca de nós mesmos. Deus consegue, amados, olhar o teu futuro e nós não temos a capacidade de olhar o nosso futuro. Então o primeiro conceito que parece precisa estar firme no nosso coração. Você pode ter escutado isso algumas vezes, mas isso precisa ser prático. Ao ser confrontado com alguma situação, você precisa sacar isso do seu interior, da convicção, daquilo que Deus consolidou dentro de você e declarar. Por isso é que Deus nos convida a um culto racional. O que seria o culto racional? Não dá para racionalizar algumas coisas que Deus fez. Nascimento virginal de Jesus, trindade, você consegue racionalizar isso? Não é nesse sentido que a Bíblia fala de culto racional. Culto racional, irmãos, é que eu acessei essa verdade e eu não vou permitir que ela seja rompida por causa das minhas emoções. Então eu preciso entender: Deus está num relacionamento comigo, e Ele não está bravo comigo. Eu tenho um relacionamento certo com Jesus por causa da pessoa da graça. É Jesus que viabilizou isso, é Jesus que nos deu isso. Agora, isso nem sempre foi compreendido desse jeito, é por isso que nós temos dificuldade, na Idade Média. A ideia de justificação era essa: justificação é um processo pelo qual o pecador se torna justo, olha aí, através, olha só o que está dizendo lá, gente. Deixa eu me achar aqui: o pecador se torna justo através da graça do batismo, da fé, de obras de caridade, olha só, e de uma vida penitencial, deixa eu dizer isso. Antes de Deus trazer uma revelação aos homens que ele levantou para trazer de volta à igreja a centralidade de quem ele é, sabe o que é isso, irmãos? É Deus dizendo: Espera aí, você tentou estar perto de mim a partir dos seus exercícios, entende? Agora é o que você faz. Então a gente vai colocando normas à frente de quem eu sou em Deus e do sacrifício perfeito de Jesus. Você diz amém aí, gente, nesse frio. De vez em quando eu vou pedir para você dizer um amém, de vez em quando eu vou pedir para você falar para alguém, e se eu notar você dormindo, irmãos, eu combinei aí com os irmãos aí que eles vão burrifar água ungida sobre a sua cabeça. Então veja, isso foi muito forte a ideia de que eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso me esforçar. Espera aí, pastor, essa sua mensagem é Nutella, hein? Essa sua mensagem não é de crente raiz, porque eu aprendi o tempo todo que tudo o que eu ganhar de Deus tem que ser via um esforço, um sacrifício sobrenatural. Eu vou explicar, eu espero que você não saia antes de eu terminar esse raciocínio que eu estou construindo com você. Então, pelo fato dessa ideia medieval está tão forte, sabe? Essa ideia de que eu preciso fazer, eu preciso fazer, o homem entrou no campo da insuficiência, porque nós não conseguimos o tempo inteiro, gente. Eu não consigo ser o padrão que eu mesmo exijo de mim. Eu não consigo ser. O padrão que parece que Deus está exigindo de mim, portanto, queridos, é preciso que haja uma ação adicional, é preciso que haja algo trabalhando dentro de mim, a fim de que minhas fragilidades sejam substituídas por um Deus que me torna capaz de vencer e de viver as promessas de Deus. Quantos estão entendendo o que eu estou dizendo aí, gente? Vamos continuar nessa ideia. Mas eu quero narrar antes, gente, uma história que talvez você já tenha ouvido algumas vezes. Todos nós na escola secular já ouvimos falar de Lutero. Lutero é a grande trombeta da reforma protestante. É claro que Lutero é um personagem entre tantos outros que participaram desse momento. O que é a reforma protestante? É a tentativa dos homens se voltarem para Deus. Entenderem claramente a palavra de Deus, e eu acho que nesse sentido todos nós precisamos estar com o coração ardendo, Deus. Eu quero voltar a conhecer o Senhor, não é? eu quero voltar, ó Deus, a entender, a ter laços com o Senhor, eu quero ter relacionamento com o Senhor. Eu não sei você, mas me deparando com alguns textos bíblicos, que aquela gente ouve Deus, gente, sabe, tem revelações de Deus. Ei, é algo que o teu coração precisa desejar. Assim como a corça suspira pelas águas. Assim eu e você precisamos suspirar por Deus. Porque, no fundo, é para isso que existimos, para revelar quem Deus é nessa geração. Lutero foi essa figura tão importante. A história de Lutero é mais ou menos assim. Ele estava, ele foi preparado por sua família para ser um advogado. Ele está andando. E, um, e um, uma, uma tarde, uma grande tempestade é, acontece. Lutero, ele foi criado numa família extremamente supersticiosa. Então ele tinha medo de morrer e não ser salvo. Havia essa ideia muito forte. Então ele viveu em uma época que era extremamente importante se fazer alguma coisa para ser salvo. Então no meio daquela tempestade, ele faz um voto a Santa Ana, dizendo o seguinte: Santa Ana, se você me livrar dessa tempestade, eu vou dedicar a minha vida a Deus, eu vou deixar a carreira de advogado e vou ser alguém que vou servir como padre, como professor na igreja de Deus, vou doar a minha vida. Muito bem, a tempestade passou e ele foi salvo. Duas semanas depois, ele entrou no mosteiro de ordem agostiniana. Diz a história, eu estou só narrando o que talvez você já tenha ouvido falar. E lá ele começou todo o processo de se aproximar de Deus. O pai dele chegou a dizer que aquele episódio foi uma tramóia do diabo para a vida dele, né? ele deixar uma carreira promissora para viver. Algo que ele entendeu que Deus estava chamando, né? Na verdade, ele estava com medo da morte e então identificou o seu chamado naquele momento. Então, ele começa lá no mosteiro, na disciplina e rigor, né? Das, das questões religiosas. Ele orava várias vezes no dia e nos conta que ele precisava confessar seus pecados diariamente. Diariamente. Então, nos conta que. Ele, quando ia confessar seus pecados, acabava o momento de confissão voltando para o seu quarto. Se ele lembrasse de um pecado, ele voltava para o confessionário e fazia tudo novamente. Chegando ao seu quarto, atingido por lembranças e acusações, ele se autofragelava. Lutero era alguém sincero, sim ou não, gente? Sim, né? Lutero era alguém que queria estar perto de Deus, Lutero era alguém que queria viver uma vida servindo a Deus. Mas a via que ele escolheu para isso era do mérito próprio. Por quê? Porque ele aprendeu a vida toda a ideia de que justificar-se estava atrelado a hábitos, estava atrelado aquilo que eu faço para me tornar alguém Sabe que Deus olha e diz assim, você é bom, então vou abençoar você. Ele não conseguiu absolutamente, e não há ninguém que consiga santificar-se ou justificar-se. É preciso que haja alguém, é preciso que alguma coisa aconteça dentro de você, para nos dar a clareza e a liberdade de viver num mundo tão corrompido, gente. Tão desafiador. E você deve fazer coro comigo. Nós estamos vivendo num mundo desafiador. Como eu e você venceremos tamanhos desafios, se não tivermos uma ajuda adicional? Até que um dia, no seu momento de devocional, Lutero se depara com um texto. Primeiro, ele se depara com o texto da sua miserabilidade. Ele começa a reconhecer que ele não era absolutamente nada. Olha, gente. Olha o que o texto diz aqui. É interessante o que a gente Deixa eu voltar aqui. Miserável homem que sou. Quem me livrará do corpo desta morte? Ei, o que é que Paulo ao ler esse texto, ele estava olhando para ele? Não há quem livre você. De, de tentações, escute, deixa eu terminar. Não há quem livre você de pensamentos nocivos, não há quem livre você de que, eventualmente, você tropece na sua caminhada. Se você for alguém sincero com você, você vai perceber que você não consegue o tempo inteiro. Ter o padrão que Deus coloca na palavra dele. Então ele pega e faz uso do texto de Paulo quando ele diz: Miserável homem que sou, quem me livrará do corpo desta morte? E o texto ainda continua, né? O bem que quero fazer esse não faço, mas o mal anterior a esse, a esse trecho que eu separei para vocês. O bem que quero fazer não faço, mas o mal que não quero fazer este faço. Aí encaixa esse texto. Miserável homem que sou, quem me livrará do corpo desta morte? O que ele estava dizendo ali, irmãos, era o reconhecimento da sua incapacidade de vencer o pecado. Talvez seja o maior desafio que tenhamos na vida. Entender que sem ajuda adicional e sem o entendimento da obra redentora completa purificadora, sabe, que nos banha. A Bíblia diz que nós fomos banhados pelo amado pelo agir regenerador de Jesus, ou seja, ele nos banhou com o espírito dele, nos dando uma nova vida. E ele continua, gente. Olha só o que o texto diz: "Porque nele se descobre a justiça de fé em fé, como está escrito, mas o justo viverá pela fé. Esse texto é muito simples, mas ele marcou a vida de Lutero, ele marcou a vida de Wesley, de John Wesley, que foi um dos grandes eh, homens que Deus usou no século XVIII, tantos outros avivalistas tiveram experiências justamente nesse texto do capítulo 1, versículo 17. Por quê? Parece tão simples, é claro, pastor, que eu vivo pela fé. Irmãos, esse texto tem uma força enorme quando nós entendemos que viver pela fé é tirar todo o mérito que eu possa ter, é tirar toda a capacidade disciplinar, de fazer alguma coisa para alcançar o favor de Deus. Deus nos dá gratuitamente o seu favor. Ele nos amou antes que você pudesse esboçar. Qualquer reação positiva à sua proposta, você entende isso, gente? Isso precisa estar impregnado em nós, isso precisa ser, amados, o fundamento de tudo o que fazemos. Deus em mim é capaz de fazer proezas, como diz a Bíblia, ou eu em Deus, estando em Deus, estando na videira são textos dos quais a gente precisa tomar posse e entender isso. Olha, veja bem. Ele continua, que se conclui, temos nós qualquer vantagem? Não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, assim como os gregos, estão debaixo do pecado, como está escrito, não há um justo, nenhum sequer. Diga para quem está ao teu lado, você não é justo. E agora deu ruim. Hein? Pastor, você mesmo já falou que nós somos justos. Você embolou tudo agora. Você desconstruiu. Não deixa ninguém embora aí, tá, para a gente terminar o raciocínio. Essa era a expressão que Paulo, ao ministrar justamente aos romanos. Por que, que Paulo está trazendo um tratado, amados, de fé... Fundamento para a vida cristã e talvez, e, e eu, eu, eu vejo isso com muita probabilidade, que Romanos seja a carta doutrinária mais profunda do Novo Testamento. Eu os aconselho a ler a carta aos romanos inúmeras vezes durante o ano, porque ela fundamenta a sua fé. Então por que é que Paulo está tratando esse texto e direcionando essa mensagem? Primariamente para os humanos, porque a ideia do mérito está impregnado em Roma. E com essa ideia, a sensação de incapacidade de vencer suas misérias interiores, suas incapacidades, assim como nós, muitos de vocês que estão aqui essa manhã, que são crente toda a vida, porque vencer essa chuva, esse frio revela que vocês são crente para caramba irmãos nós temos potenciais enormes nós temos promessas de Deus Deus colocou algo dentro de você e se Deus colocou e algumas você sabe que tem outras você ainda nem descobriu que tem ele fez isso amados porque ele tem um projeto mas nós somos em algumas vezes embarreados com esse sentimento de não alcançar um padrão então a gente acha Deus não está derramando porque eu estou a quem. Deus não está fazendo pela minha incapacidade pelos meus erros quantas vezes eu tentei sabe acertar nessa área mas não consigo acertar você está comigo nisso gente? Parece que Lutero ao ler esse texto parece que a igreja que entendeu a justiça de Deus começou a entender que ele não é justo que eu não sou justo pelos meus atos, eu não me torno justo, sabe, com disciplinas, eu me torno justo quando eu reconheço quem Deus é e, sobretudo, que o projeto de Deus de enviar a pessoa da graça para nos salvar e capacitar você a vencer seus males interiores. A vencer suas incapacidades, a vencer, amados, e olhar a vida numa perspectiva de Deus, é olhar a vida na cosmovisão de Deus, é colocar os óculos de Deus. Deus não olha você pelo viés dos erros, Deus não olha você pelo, pela, pela capacidade que você tem, ou pelos rótulos que colocaram em você, sabe, pelos fracassos da sua vida pelos projetos frustrados, pelos seus erros e pecados, ele olha você pelo olhar redentor da cruz, pelo lavar regenerador da graça dele. Se é amor, gente. É amor que não, não, não cabe no raciocínio humano. É amor que não se racionaliza. É amor que não encontra mérito. Porque se Deus buscasse mérito em mim e em você, Ele não encontraria mérito para investir. Então Ele olha para você pelo viés da cruz. E ao olhar para você pelo viés da cruz, Ele encontra, amados, o mérito de quem redimiu a humanidade definitiva mente, Hallelujah. Uh! Ora, Deus. Continua a análise de Lutero ao texto. Não há um justo sequer. Não há quem entenda, não há quem busque a Deus aos que se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. A garganta deles é sepulcro aberto, com a língua urdem engano. Veneno de língua está nos seus lábios. A boca deles está cheia de maldição e de amargura. Pastor, eu conheço alguém que esse texto cabe direitinho para ela. Que boca maledicente. Né? Não, irmão. É para você. Mas pode falar, é, falar, irmão, é para você também, pastor. É para nós. Tá? Exatamente a nossa condição. Agora, deixa eu fazer você pensar um pouquinho. Imagina os judeus olhando para esse texto. Eles clamavam para si a prioridade da ação de Deus. Então, os textos, se olharmos nessa perspectiva, eles vão sempre dizendo: não, não há gregos, não há judeus, não há quem faça certo. Paulo está direcionando para essa gente que a vida religiosa foi colocada à frente da relação. Irmãos, Deus não coloca o estabelecimento das regras antes do relacionamento, isso é a antiga aliança, na nova aliança eu sou, sabe, filho de Deus, eu me relaciono com Deus, sabe, que é pai, é, é pai e mãe de todos nós, né? Deus não tem um, um, um lugar materno também, né, gente? Vamos, vamos, vamos falar, né? A gente fala do Deus pai, do Deus pai, né? Mas Deus é mãe também, gente. Cuidado, pastor, isso é perigoso. Estou falando de Deus. Eu não estou falando de nenhuma outra questão. Estou falando que os traços da paternidade de Deus, que são extremamente importantes e por ser uma linguagem muito mais no mundo medieval patriarcal, é claro que Deus vai ser descrito muito mais nessa linguagem paterna. Mas se você perceber, Deus também é mãe de todos nós. É pai nosso e mãe de todos nós, porque de vez em quando é colinho de mãe, gente, de vez em quando é um olhar fraterno de mãe, é um olhar é, amoroso de mãe, é um olhar diferenciado. É esse Deus, sabe, que se revela de forma extremamente importante. Mas vamos voltar ao que Lutero está sentindo, ou pelo menos na tentativa de descrever o que ele sentiu a partir do que ele escreveu. Veja que, quando ele se depara com esse texto, algo começa a acontecer dentro dele, eu não consigo alcançar, eu não sou capaz de fazer algo que me qualifique, eu tenho tentado. Gente, olhar para uma pessoa que vai ao confessionário inúmeras vezes em um só dia, isso denota uma pessoa devota, sim ou não, uma pessoa desejosa em servir a Deus. Ele tinha um coração aberto para ouvir de Deus, ele queria agradar a Deus, ele não queria pecar, ele não queria, sabe, desviar ou quebrar princípios. O coração dele era um coração de fato que se entregou a Deus. Mas ao ler isso, ele se inquieta no coração. Então Deus brada no coração dele. Eu é quem faço. A sua condição é, é, é condição de pecador. Quando ele retrata a miserabilidade do homem, ele retrata a condição natural, mas quando olhamos para o texto, lá no capítulo 8 de Romanos portanto, agora nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que passaram da morte para a vida uh, isso, é, isso não é lindo, gente? Ei, crente não morre, gente. Ah, não, pastor, eu vi vários funerais de crente aí. Nós passamos da morte para a vida, gente. Porque a nossa vida não não se limita a essa vida, porque se a vida se limitasse a esta vida, nós seríamos os mais infelizes de todos os seres humanos. Por isso que a proposta de Deus, irmãos, eu sei que essa ruptura de gente que a gente ama, de gente que a gente quer perto, de gente que a gente quer viver experiências, é muito forte, mas se olharmos na perspectiva de Deus, irmãos, Deus é um Deus que propõe para nós uma vida eterna. É. Aleluia, gente. São seus pés, o texto continua. Velozes para derramar sangue, nos seus caminhos há destruição e miséria, esse é o homem. Ah, não, pastor, que isso? Isso não sou eu, não. Eu sou bonzinho, eu tenho até coisas positivas. Ah, eu sempre trabalhei, pastor. Meu nome é Trabalho, eu sempre fico, fiz coisas boas. Irmãos, eu acredito, existem valores que você vem trazendo da sua família, e continue. Ok, gente, mas nós não estamos falando desses valores, nós estamos falando daquilo que Deus tem como proposta para nós, nós estamos falando daquilo que Deus tem para mim e para você como Filho dEle. Quando Deus nos olha, Ele nos olha como justos. Quando eu e você olhamos, por exemplo, para o texto de Apocalipse que diz que só os justos herdarão os céus. Quem é que, na perspectiva humana, é justo para herdar os céus? Quem é que, ao analisar-se, por mais que você seja uma pessoa que viveu coisas boas, você teve uma boa criação, você tem um bom conceito de convivência com o seu próximo? Legal, ok, mas nós não estamos falando isso, nós estamos falando de natureza rompida. Princípio quebrado, projeto original ofuscado, quando eu e você, amados, nascemos, nascemos plenos em Deus, o pecado rompeu essa plenitude, o homem, na antiga aliança, tentou buscar essa reaproximação, essa tentativa se frustrou. Ora, os homens estavam perto de Deus, e enquanto estivessem perto de Deus, a fertilidade da terra acontecia. Tudo o que ele fazia prosperava, mas quando desobedeciam, quando desobedeciam, tudo aquilo que era uma bênção se tornava maldição. O capítulo 28 de Deuteronômio, por exemplo, e nós gostamos muito, Deus nos fez por cabeça e não por cauda. Quem pode dizer aleluia por isso? A gente gosta disso, e é verdade, né? Deus fez prosperar a tua terra, Deus fez prosperar o teu gado, Deus fez prosperar tudo o que você colocava a mão, aleluia, glória a Deus! Aí ele disse: Se obedecer, diz, né? Eu vou ser com você. Porém, no entanto, se desobedecer, de, lascou tudo, perdeu tudo. Quem é, irmãos, que vive uma relação dessa? Uma relação que você começa o dia bem, e se você errou, foi amaldiçoado. Eu acordei abençoado durante o dia, quando rompi, quando um pensamento, quando algo aconteceu, fiquei amaldiçoado. É ganhar e perder a salvação inúmeras vezes em um só dia? Essa justiça é inalcançável na perspectiva humana. Você pode se enquadrar a um conceito moral de uma sociedade. Você pode ter um costume legal, mas na perspectiva de ser alguém, que Deus criou você para ser, pleno, para manifestar o propósito dele aqui na terra, só será possível através de Jesus Cristo na sua vida, do senhorio de Jesus na sua vida. De pautar a sua vida a partir daquilo que ele tem e não do meu conceito, sabe, não da minha maneira de fazer. Então, esse foi o grande choque quando os judeus olham para essa mensagem de Paulo. Eles se deparam com uma, uma pergunta enorme: o que, que eu fiz de errado? E os meus sacrifícios e os meus cerimoniais? E quantas vezes nós fizemos isso de forma muito dedicada? Ai, Deus. Vira na nova aliança e diz: O que vocês fizeram? Foi pedagógico. Foi um aio, um condutor. Paulo chama de aio, era uma figura no Novo Testamento que conduzia uma criança até a sua idade, que ele era liberado para fazer as coisas. Então, quando Paulo fala do aio, ele fala desse condutor. Então, ele diz que a lei foi a condutora. Até chegar a Jesus. Jesus chegou, gente. Não é mais o protótipo. Não é mais a maquete. Você prefere a maquete ou o prédio construído? Eu prefiro o prédio construído. Jesus chegou e nele, só nele, absolutamente nele, Ele produzindo em mim o fruto. Pastor, mas eu sei lá, eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa. O que você faz será fruto da sua relação. Eu, amado, não faço para me relacionar. Eu me relaciono. Eu me relaciono. Por isso eu expresso o que Deus, o que Deus tem para mim. Você entende? É relacionamento, então o convite da igreja, irmãos, é sempre um convite de relacionamento com Deus, é de conhecer a Deus, é de sentar-se com Deus que não apenas atende suas necessidades temporais, não tem problema você vir a Deus. Não tem problema, você está doente, você recorre a Deus. No Novo Testamento, nós temos vários episódios de pessoas que estavam doentes e iam a Deus, pessoas desempregadas iam a Deus, pessoas que estavam desestruturadas emocionalmente iam a Deus. Tudo bem, a questão é quando termina essa relação aí, aí, amados, se estabelece uma relação de consumo. O que Deus quer, amados, que entendamos profundamente que Ele é uma pessoa. Por que é que Jesus veio à terra num relacionamento truncado com a religiosidade? Sabe? Quebrando paradigmas. Ele poderia vir como um ditador sentando-se num trono e estabelecendo as normas. Ele é Deus. E essa era a expectativa messiânica do Messias Salvador, a palavra Messias quer dizer Salvador. As pessoas esperavam um salvador que pudesse resolver problemas temporais. E Jesus disse, eu quero resolver, em primeira instância, problemas eternos. Escute o que eu estou dizendo. Deus quer resolver o vazio existencial que o pecado deixou. Que só será preenchido com o reconhecimento, crendo para justiça. Para a justiça e declarando para a salvação que Ele é o Senhor da sua vida. Talvez estejamos aqui diante de pessoas que estão vivendo tremendos desafios. E você veio aqui por causa, ou talvez não tenha sido por causa, mas a sua necessidade está incomodando você aí, está inquietando você, Deus está olhando para você. No entanto, eu preciso dizer que há um problema que Deus quer resolver, há uma resposta que Deus quer dar a você que vai além das suas demandas temporais, porque você tem demandas hoje e amanhã terá outras demandas. Deus quer resolver e preencher demandas existenciais, preenchendo a sua vida com a presença dEle, com o Espírito dEle. O homem não será justo absolutamente por nada que faça, o homem se torna justo quando ele ele reconhece que Jesus o justificou através do sangue dele. Então o que, que eu faço, pastor? E aí então você vai produzir a partir de quem você é nele. Não é um conceito religioso que eu tenho. E quando os judeus olham para esse texto, o texto do capítulo 9, por exemplo, de Romanos é intrigante. Não tem o oleiro poder sobre o vaso, fazendo uns para honra e outros para desonra? Pss, escute isso. Olha a perspectiva que eu quero fazer você olhar. Quando Paulo está olhando para essa turma, ele está dizendo: "Eu posso inserir no meu reino mesmo aqueles que vocês menosprezaram". Os judeus estavam dizendo o seguinte: só nós somos raiz, crente raiz somos nós, nova vida. Os outros não, brincadeira. Os judeus estavam olhando nessa perspectiva e Deus então dizia: Eu sou o oleiro e faço dos vasos que vocês consideram vasos de desonra, eu os levo a uma posição de honra. E Paulo continua, capítulo 3, eu narro e faço uma analogia do capítulo 3 aqui, alguns conceitos aqui do, do, do livro de Romanos. Ele disse, ei, para com isso. Não há grego, não há raça, não há cor, não há credo, não há níveis sociais, todos pecaram. Né? Todos entraram no pecado por um só homem, mas, ah, glória a Jesus, que também por um só homem entrou justiça a toda a humanidade, uh, aleluia! Entrou a justiça em Jesus, amados. Então, na perspectiva natural, eu sou um pecador, na perspectiva di, divina, minha essência é justa. Agora você dá um aleluia, né? Ah, agora está afinado com o que a gente ensina. Consertei. Amém, gente? Porque Ele me torna justo, e a gente confunde essa ideia, porque a gente acha justo eu, logo eu sou, não, você não me conhece, pastor, eu, eu não te conheço, mas Deus conhece você, e mais do que você mesmo, mais do que a pessoa que convive com você, Deus conhece, mas Ele não te olha, sabe, como você olha para você. Tem gente que olha para si mesmo com um olhar altivo. Tem gente que olha para si mesmo com um olhar que se menospreza. Na verdade, Deus te olha de forma justa, gente. Então, quando o texto de Apocalipse está dizendo que só os justos herdarão os céus, essa justiça não é a sua. Diga aí para quem está ao telado: não é a sua justiça, mas é a justiça dele. E nesse aspecto eu sou justo em Cristo Jesus. Não é uma justiça atribuída a você para dizer que você é um, um, um cara fera, sabe? Você é mais santo que os outros? Não. É porque você está no mesmo no mesmo patamar, gente. No mesmo lugarzinho. Você está no mesmo, sabe? Como pecador e agora em Cristo como alguém justo. Por causa dele fica, ó, freia aí. Não é por sua causa não, tá? Olha só, gente, interessante isso aqui. Deixa eu falar um pouquinho. De justiça na perspectiva de Deus e na perspectiva do homem. O bispo sempre fala aqui do texto do filho pródigo, que eu acho um texto maravilhoso. Eu vou parafrasear esse texto dizendo: os filhos pródigos. Veja que essa. essa História você conhece bem, mas eu quero apenas ressaltar porque ela foi para mim ao longo de algum tempo conflitante. Porque eu não sei você, mas eu tinha uma tendência a dar razão ao filho que ficou. Você também, Glorinha? Eu também. Eu dava razão ao filho que ficou. É, espera aí. Ele quis pegar o dinheiro e gastar pelo nome dele. Agora, meu irmão, vai vai ter que passar, né? Vai ter que passar uma dificuldade para aprender a ser um homem. Eu tinha uma ideia, né? Estava impregnada em mim essa, essa questão do mérito. Porque está impregnado em nós o mérito, gente. Nós, ao avaliarmos as outras pessoas, o nosso olhar sempre é mais forte. Mas quando alguém olha para a gente, a gente espera que eles tenham doçura no olhar. Não é assim? Porque eu sei do meu coração. Eu sei quem eu sou e Deus sabe, me conhece profundamente. Ah, quer dizer que Deus não conhece os outros? Quer dizer que Deus não conhece o que está acontecendo no coração dos outros? Muito bem, aquele moço, um dos, dos filhos, pede a parte da sua herança e vai para uma terra distante, gasta todo o seu dinheiro, ele rompe com princípios importantes, com o princípio de honra paterna, ele rompe princípios societários, porque na verdade não era costume se pegar a herança do pai ainda saudável, o pai se tivesse já prestes a morrer, era natural que houvesse distribuição dos bens, mas não era esse o caso. Então, com o pedido do filho, havia um nível de desonra também para aquela sociedade. Ele vai e você conhece, ele gasta tudo, ele faz aquilo que não deveria fazer, acometido por uma grande crise aquela sociedade, ele tem que ir comer a comida dos porcos, cuidar dos porcos, com isso ele está rompendo o princípio religioso, porque os judeus não não é, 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 tratam porcos, porque os porcos para o judeu é um animal impuro, então quando ele vai cuidar dos porcos, ele está rompendo um princípio pelo qual ele aprendeu Há anos atrás, mas não importa. Muitas vezes nossas crises nos fazem fazer coisas inimagináveis, romper princípios com a facilidade, a necessidade. Gente, não, mas não dá, gente. Sumiu há três dias esse negócio. Eu preciso achar. Eu sei até que é errado, mas eu vou dar três pulos para São Longuinho. Eu vou dar, eu não vou romper a necessidade. Estou brincando, a lá, alguns estão lembrando agora. Né? A necessidade às vezes faz a gente romper princípios. Aquele homem rompe com o princípio religioso, mas não tem jeito, ou ele rompe com esse princípio ou morre. Ok, gente? Muito bem, no desespero só sobrou uma alternativa: voltar à casa do pai. Bom, gente, voltar à casa do pai teria muitas implicações. E talvez ele pensasse: "Bom, ao, ao voltar à casa do pai, eu vou ser empregado do meu irmão. Meu irmão vai mandar em mim, o que não é uma coisa tão confortável. Eu vou ter que conviver com o preconceito da sociedade, do grupo que ficou falando que eu rompi o princípio de honra com meu pai. E o que será do meu pai? Meu pai vai me dar um baita de um sabão." Mas aquele homem vai, acolhe, faz uma grande festa, o recebe de uma forma maravilhosa. Olha aqui, gente, a primeira coisa que o pai faz com o filho, ele dá vestes novas, representa a classe social. Sabe o que o pai estava dizendo para o filho? Você se arrependeu, filho? Então vou colocar você novamente no topo da pirâmide social. Eu vou aceitar você. Mas não vou aceitar você como um empregado meu. Eu vou aceitar você como você é. Porque você não deixou de ser meu filho. Você, por algum tempo, foi filho bastardo. Mas foi filho. Então eu vou colocar de novo você na pirâmide. Por quê? Porque não era comum se vestir bem. Então, quando eu dou um vestido de linhos finos, eu estou dizendo, eu aceito você e o coloco novamente na pirâmide social. É isso que Deus faz com a gente. Quando você se arrepende, Deus não trata você mais como, amados, um, um, um empregado qualquer. Ele recebe você como um filho, porque Ele não olha o que você fez. Ele olha quem você é a partir do óculos da redenção de Jesus. Eu não sei o quanto isso empolga você, mas eu falo isso já há muitos anos, talvez há 20 anos que eu venho falando isso. Mas, irmãos, todas as vezes que eu falo isso, eu fico arrepiado dos pés à cabeça, gente, porque essa é uma verdade que vale demais para nós, nós nos sentirmos amados. Olha só, ele dá um anel que representa. Autoridade, o pai manifesta seu perdão ao restituir-lhe autoridade e confiança. Anel era, era, um, era um sinal do brasão familiar, os tratos eram feitos e selados pelos anéis. Então, quando o pai dá ao filho isso, ele está dizendo: eu te perdoa, cara, eu te dou novamente a autoridade de filho. Agora você tem o mesmo direito de qualquer componente da família. Os mesmos direitos que você tem, e nós às vezes somos seletivos, conosco às vezes, nos auto-penitenciamos, não nos sentimos perdoados, e então as acusações parecem nos limitar a voltar, irmãos, a caminhar e a fazer aquilo pelo qual Deus projetou que fizéssemos, talvez. Estejamos diante de pessoas que um dia foram extremamente frutíficas para Deus, mas por algum momento da vida, por algum intempere da vida, você largou e pegou tudo o que você tinha e foi para o mundo. Mas agora você está aqui exposto a essa verdade, decidido a voltar para Deus, saiba de uma coisa: Ele está colocando em você vestes novas. Ele estava colocando você no topo, no topo da pirâmide social. Ele está te dando um anel, devolvendo a você a autoridade. Você recebe isso aí, gente? Uh! Ele das sandálias era um sinal de liberdade. Você está livre, meu filho. Você está livre. Se você for, você está livre. Você não está preso. Eu não vou jogar na tua cara o que você fez para você ficar. Você está livre. Se você quiser ir, você vai. É como nós aqui. Ninguém está preso. Você não precisa fazer nada. É verdade. Você não precisa dar o dízimo se você não quiser. Você não precisa orar se você não quiser. Se você não precisa ler a Bíblia se você não quiser. Você não precisa. Mas se você faz, é pelo entendimento que não há outra alternativa para você preencher o vazio da sua existência. Só há um Deus que pode preencher, só há uma relação que é suficiente e capaz, a relação com o Deus da criação, com Deus do propósito da sua vida, amém gente? Sandálias eram um sinal de liberdade, com essa atitude o pai estava liberando o seu filho, amados, de toda a culpa, Deus está dizendo, eu te libero em nome de Jesus... Eu te libero daquilo que você fez. Eu te libero das prisões emocionais. Eu libero você. Você está entendendo, irmãos? Eu coloco sandálias de liberdade em você. Sandálias é sinal de caminhada. Significa que, amado, você vai. Caminhar em liberdade, vai viver aquilo que você mas por um período deixou de lado, mas agora Deus está devolvendo abundantemente sobre a sua vida. Olha, amados, você perdeu, pastor. Eu perdi muitos anos afastado. Eu estou afastado há 10 anos, 15 anos. Não importa, irmãos. Os próximos anos serão anos de abundância, anos de vestes novas, de anel, amados, e de uma poderosa sandália para fazer você trilhar tudo o que Deus tem para a sua vida. Uh, aleluia. Raciocínio humano sempre estará pautado em meritocracia. Para terminar o. Nosso queridão pode vir. Como há em nós o conceito meritocrático e vem sorrateiro, gente. Ele vem devagarzinho, vem quietinho, comendo pão de queijo e cafezinho num dia desse. Ele vem devagarzinho. Toda hora a gente diz: E você? Você não é pastor? Não é assim. Quem é pastor? E você? Vocês são mulheres de pastor. Né? Não, é, é episcopis, aí a cobrança é mais forte. Hein? O que, que eu estou dizendo isso, irmãos? Para dizer que a sensação de que eu tenho que fazer e não daquilo que eu faço é fruto dessa relação de intimidade. Eu lembro que me converti... Eu narro essa história aqui... Na graça para a santificação... Quando eu falo... Eu me converti numa cidadezinha pequena... Chamada Cataguases... Eu já contei isso para alguns de vocês... Ou daqui mesmo já contei... Me converti... Desejoso muito de conhecer a Deus... Mergulhado mesmo... Mergulhado... Mas não sabia nada... Não sabia nenhum versículo bíblico... Um dia... Uma chamada irmã de oração... Que eu respeito demais... Respeito mesmo... De coração... Ela disse para mim... Meu filho, eu sinto que Deus tem uma obra na sua vida. Eu, uh, que legal. Tudo que um crente desejoso em ter Deus quer ouvir. Mas eu quero te fazer uma pergunta: Como é que você dorme, filho? Eu o quê? Como é que você dorme? Eu falei: Desculpa, mas eu não, não entendi. Eu quero saber se você dorme com pouca roupa ou com muita roupa. Eu Qual a intenção dessa irmã de saber com que tipo de roupa? Estou <laughs> brincando, Já era uma, uma senhora, eu era garota ainda. Eu falei, ah, irmão, eu durmo de short de vez em quando sem camisa. É aí está o problema, que o anjo quer te visitar pela madrugada. E se ele for te visitar e você tiver sem camisa, ele vai bater em retirada. Eu meu Deus, eu não quero que o anjo me visite e vá embora. Eu quero sentar com ele na beira da minha cama ouvir os segredos celestiais. Irmãos, eu não quero, sabe, violar as experiências. As experiências não são explicáveis. Não é isso que eu estou dizendo. Essa experiência, essa, isso que aconteceu comigo, a lição que eu tirei era a ideia de que nós podemos nos esconder de Deus. Quer dizer que Embutido a esse sentimento está a ideia de que eu tenho que me apresentar a Deus ataviado. Quem lembra dessa expressão? Isso é antigo, né? Arrumadinho. Deus me conhece mais do que qualquer pessoa. Sem exposição não há cura, gente. Nós estávamos na igreja na década de 90. Um casal, uma família linda. Eu contei isso aqui uma certa ocasião. Linda chegou o narro aqui também. Chegou na igreja, crentes ativos, sabe? Gente assim maravilhosa, gente de bom relacionamento, coração em Deus. Gente buscando ao Senhor, desejoso, desejosos em viver, viver o que Deus tinha para eles. Um dia a esposa estava cozinhando. Filho ainda pequeno ela, naquele fogãozinho de quatro bocas, ela deixa a tampa do fogão aberta e coloca uma chaleira de água, uma chaleira, o nome, né? De água para esquentar. O filho brincava para todos os lados, ainda muito pequeno. Criança é como ninja, né, gente? Por mais que a gente usa, advirta do que não deve fazer, fugiu e sentou na tampa daquele fogãozinho de quatro bocas. O fogão caiu, evidentemente, e em cima do menininho, de três anos, aquela chaleira cheia de água, fervendo. A pele do menino foi removida, necrosada em, em poucos, poucos instantes, aquela situação horrorosa. Eu sempre, quando conto isso, eu vejo as expressões, nós que somos pais, né? É sempre muito doloroso. Os pais, então, rapidamente pegaram aquela criança, levaram para o pronto-socorro lá próximo, e não era suficiente, porque o caso era muito grave. Na época, o, o hospital de referência de queimadura era o Hospital de Bom Sucesso. E levaram essa criança correndo para o Hospital de Bom Sucesso. Ao chegar lá, foram informados que não haveria possibilidade de pegar anestesia. Então, tiveram que tirar aquela pele queimada. Você imagina o sofrimento do pai de uma mãe e da própria criança vendo isso. Mas os médicos disseram: "Não há tratamento eficaz se eu não trazer a pele que precisa ser tratado. A pele daqui de cima está morta." É como eu e você, se não nos submetermos à presença da pessoa da graça, expormos de fato quem somos, nossas mazelas. Nossos pensamentos incapacitores, nossa vida, irmãos, colocada diante de Deus, não receberemos tratamento adequado. A santidade que Deus tem nos dado é uma santidade que Ele nos ajuda a alcançar, não a santidade que é mérito do meu esforço. Traga à luz suas fragilidades e olhe para a sua vida como Jesus olha. Alguém que é justificado, alguém que é santificado, alguém que é nova criatura, alguém que é casa do Espírito Santo. O Espírito Santo não visita você e vai embora como um parente que você nem quer receber, mas ele foi, você tem que receber. Não, ele mora em você. É claro que a expressão que usamos, Espírito Santo vem, tudo bem, pode continuar usando, mas ele não vem, ele está. Ele não vem de lugar nenhum, de onde ele vem? Ele foi dar um, um, um rolé? Ele foi dar um passeio? Ele está lá, ele está aí dentro de você. Não confunda novo nascimento com processo de santificação. Mas eu não tenho Espírito Santo, pastor, eu não tenho uma vida santa, então o Espírito Santo já foi. Quando você aceita Jesus, Efésios diz. Que o penhor da sua decisão é o selo do Espírito Santo, não estou falando de santidade santidade é uma jornada de vida. Santidade é a resposta que eu dou à exposição que eu tenho aos impulsos da palavra, ao constrangimento do espírito no meu homem interior. É o meu é a fase de crescimento, saindo da meninice passando para fase madura, para entender, para ter olhos abertos, ouvidos abertos, um entendimento diferenciado. Isso é outra coisa. Enquanto você estiver vivo, você vai estar amadurecendo. O que eu estou dizendo é que ter o Espírito Santo morando em nós é, amados, consequência de uma decisão, apenas isso, apenas isso. Não coloque o que Deus não colocou, não coloque barreiras, não coloque muralhas que você não vai conseguir transpô-las. Não coloque na tua vida mentiras como verdades, mas comece a combater mentiras com as verdades de quem você é em Cristo. De alguém que foi justificado, de alguém que está sendo santificado à medida em que eu respondo a Deus. Eu faço uma pergunta aqui, irmãos. Deixa eu passar esses slides. Um homem nunca será justo por si só. Aquele que não conheceu o pecado se fez pecado por nós, para que através dele fôssemos feitos justiça de Deus. Aleluia. Será que preciso pagar o preço para viver a realidade de Cristo em minha vida? É uma pergunta, todo tempo a gente está perguntando. Eu tenho que pagar um preço, eu tenho que pagar um preço. O preço da redenção Jesus já pagou, mas o preço do posicionamento eu terei que pagar. Vistam-se, apresentem-se. Ofereçam, asam à altura da sua condição em Cristo, vivam de forma que agradem a Deus, fiquem longe do pecado sexual e daí por diante, daí por diante. É a minha resposta de fé. É Deus. Eu obedeço ao Senhor. Eu digo sim ao que o Senhor fez. Assuma agora quem eu sou. Eu sou um filho teu. Isso vai dar fluidez na vida. Você não precisa se escravizar pela tua incapacidade de viver livre. Deus não nos chamou a sermos escravos, Deus nos chamou a ser livres. É bem verdade que por algum tempo da tua vida você pode até criar limites pela sua imaturidade, o que é muito natural. Não, eu não consigo lidar com isso, então eu crio limites. Mas saiba e tenha como alvo, Deus não te chamou para a escravidão, ele te chamou para a liberdade. Quando eu falo nesse livro, no capítulo que eu trato de lei e graça, eu vou traçando esses, esses nuances da palavra de Deus, irmãos. Eu não sou escravo. O que eu estou querendo é agradar a Deus, e se necessário for, por algum tempo da minha vida eu ter que criar limites, ter que bloquear alguém, ter que me desviar de alguns convívios por um tempo. Até que Cristo seja forjado em mim, eu farei para a glória de Deus se manifestar. Mas meu alvo sempre será mesclar-se as pessoas, sabe? Ser livre para estar em qualquer lugar. Mas essa liberdade nunca será motivo da minha libertinagem. Sempre será uma oportunidade de manifestar quem eu sou em Jesus. E ele te libertou. Essa condição primeiro precisa estar consolidada dentro de você. Se não consolidar dentro de você, você será paralisado em algum momento da sua vida. Você recebe essa palavra, gente. Você quer saber mais sobre esse assunto? Quem quer saber mais sobre esse assunto, levanta a mão. A pessoa da graça. <laughs> Aleluia. Eu quero orar. Vamos ficar em pé em nome de Jesus. Antes de orar, não quero quebrar esse clima, esse ambiente, essa atmosfera que Deus está promovendo. Mas eu quero pedir a você e reforçar. Se você sentiu no coração de comprar o livro, compartilhe nas suas mídias. Irmãos, nós temos uma palavra que flui desse altar, e, e, e não é, amados, quem semeia, é a semente. O Espírito do Senhor está liberando uma palavra. Todos os domingos que você vem aqui, Deus tem uma palavra para você. Então, eu creio que Deus vai atingir outras pessoas com isso. Então, compre, poste lá, compartilhe para a glória de Deus. Amém, gente. Eu quero orar no nome de Jesus, e quero liberar sobre a sua vida. Uma palavra, amados, de libertação, uma palavra de vida. Renuncie toda a palavra contrária, renuncie todo peso, renuncie todo rótulo sobre a sua vida. Você é filho de Deus, você é livre, você é amigo de Deus. Você em Cristo se tornou, amados, capaz de viver o que Ele tem, é Nele, não é por você. Não olhe você com seus olhos, não olhe você pelo que a sociedade diz, não olhe você pelos seus fracassos, olhe você pelo viés da cruz de Cristo. Você imagina quando Deus olha para você, o que, que Ele vê? Ele vê o filho dele, ele vê a redenção, olha o banho que eu dei nesse meu filho. Olha como ele está limpinho, meu sangue foi derramado sobre ele. Olha como eu tenho proposta para ele. Olha, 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 gente, gente, Deus vê isso ao teu respeito, e por ver isso, Ele está fazendo ajustes, levando você a compreender, levando você a responder, em fé, te incentivando. Esse Deus leve, que flui e faz você viver os propósitos dele. Amém, gente. Vamos adorar ao Senhor. Aleluia, Deus. Aleluia.